Capítulo 2. Nas tardes em que havia banquete de Platão, que assim denominávamos essas festas de trufas e ideias gerais, eu, vizinho e íntimo, aparecia ao declinar do sol e subia familiarmente ao quarto do nosso Jacinto, onde o encontrava sempre incerto entre as suas casacas, porque as usava alternadamente de seda, de pano, de flanela Jagger e de foulard das Índias. O quarto respirava o frescor e aroma de jardim por duas vastas janelas, providas magnificamente, além das cortinas de seda mole Luís XV, de uma vidraça exterior de cristal inteiro, de uma vidraça interior de cristais miúdos, de um toldo rolando na cimalha, de um store de cetinha frouxa, de gases que franziam e se arrolavam como nuvens, e de uma gelosia móvel de gradaria mourisca. Todos estes resguardos, sábia invenção de Holland & Company de Londres, serviam a graduar a luz e o ar, segundo os avisos de termómetros, barómetros e higrómetros montados em ébano, e a que o meteorologista Cunha Guedes vinha, todas as semanas, verificar a precisão. Entre estas duas varandas rebrilhava a mesa de toilette, uma mesa enorme de vidro, toda de vidro, para a tornar impenetrável aos micróbios, e coberta de todos esses utensílios de asseio e alinho que o homem do século XIX necessita numa capital, para não desfiar o conjunto suntuário da civilização. Quando o nosso Jacinto, arrastando as suas engenhosas chinelas de pelique e seda, se acercava desta ara, eu, bem aconchegado num divã, abria com indolência uma revista, ordinariamente a revista electropática ou a das indagações psíquicas. E Jacinto começava. Cada um desses utensílios de aço, de marfim, de prata, impunham ao meu amigo, pela influência omnipoderosa que as coisas exercem sobre o dono, sunt tyrannim rerum, o dever de utilizar com aptidão e deferência. E assim as operações do alindamento de Jacinto apresentavam a prolixidade reverente e insuprimível dos ritos de um sacrifício. Começava pelo cabelo. Com uma escova chata, redonda e dura, acamava o cabelo, corredio e louro, no alto, aos lados da risca. Com uma escova estreita e recurva, à maneira do alfange de um persa, ondeava o cabelo sobre a orelha. Com uma escova côncava, em forma de telha, empastava o cabelo por trás, sobre a nuca. Respirava e sorria. Depois, com uma escova de longas cerdas, fixava o bigode. Com uma escova leve e flácida, acurvava as sobrancelhas. Com uma escova feita de penugem, regularizava as pestanas. E deste modo, Jacinto ficava diante do espelho, passando pelos sobre o seu pelo, durante 14 minutos. Penteado e cansado, ia purificar as mãos. 2 criados, ao fundo, manobravam com perícia e vigor os aparelhos do lavatório, que era apenas um resumo dos maquinismos monumentais da sala de banho. Ali, sobre o mármore verde e róseo do lavatório, havia apenas 2 duches, quente e fria, para a cabeça. 4 jatos, graduados desde o 0 até 100 graus. O vaporizador de perfumes. A fonte de água esterilizada, para os dentes. O repuxo para a barba. E ainda torneiras que brilhavam e botões de ébano que, de leve roçados, desencadeavam o marulho e o estridor de torrentes nos Alpes. Nunca eu, para molhar os dedos, me cheguei àquele lavatório sem terror, escarmentado da tarde amarga de janeiro, em que bruscamente, de soldada à torneira, o jato de água a 100 graus rebentou, se levando e fumegando furioso, devastador. Fugimos todos, pavoridos. Um clamor atroou o jasmineiro. O velho grilo, escudeiro que fora do Jacinto pai, ficou coberto de ampolas na face, nas mãos fiéis. Quando Jacinto acabava de se enxugar laboriosamente, as toalhas de felpo, de linho, de corda entrançada para restabelecer a circulação, de seda frouxa para lustrar a pele, bocejava com um bocejo cavo e lento. E era este bocejo, perpétuo e vago, que nos inquietava a de nós, seus amigos e filósofos. Faltava a este homem excelente. Ele tinha a sua inabalável saúde de pinheiro bravo, crescido nas dunas. Uma luz da inteligência, própria a tudo alumiar,
firme e clara, sem tremor ou morrão. 40 magníficos contos de renda. Todas as simpatias de uma cidade chasqueadora e cética. Uma vida varrida de sombras, mais liberta e lisa do que um céu de verão. Todavia bocejava constantemente. Palpava na face, com os dedos finos, a palidez e as rugas. Aos 30 anos, Jacinto corcovava, como sob um fardo injusto. E pela moralidade, desconsolada de toda a sua ação, parecia ligado, desde os dedos até à vontade, pelas malhas apertadas de uma rede que se não via e que o travava. Era doloroso testemunhar o fastio com que ele, para apontar o endereço, tomava o seu lápis pneumático, a sua pena elétrica, ou, para avisar o cocheiro, apanhava o tubo telefónico. Neste mover lento do braço magro, nos vincos que lhe arrepanhavam o nariz, mesmo nos seus silêncios, longos e derriados, se sentia o brado constante que lhe ia na alma. Que maçada! Que maçada! Claramente a vida era para Jacinto um cansaço, ou por laboriosa e difícil, ou por desinteressante e outra. Por isso, o meu pobre amigo procurava constantemente juntar à sua vida novos interesses, novas facilidades. 2 inventores, homens de muito zelo e pesquisa, estavam encarregados, um em Inglaterra, outro na América, de lhe noticiar e de lhe fornecer todas as invenções, as mais miúdas, que concorressem a aperfeiçoar a confortabilidade do jasmineiro. De resto, ele próprio se correspondia com Edison. E pelo lado do pensamento, Jacinto não cessava também de buscar interesses e emoções que o reconciliassem com a vida, penetrando à cata dessas emoções e desses interesses pelas veredas mais desviadas do saber, a ponto de devorar, desde janeiro a março, 77 volumes sobre a evolução das ideias morais entre as raças negroides. Ah! Nunca o homem deste século batalhou mais esforçadamente contra a seca de viver. De balde, mesmo de explorações tão cativantes como essa, através da moral dos negroides, Jacinto regressava mais muros, com bocejos mais cavos. E era então que ele se refugiava intensamente na leitura de Schopenhauer e do Eclesiastes. Porquê? Sem dúvida porque ambos esses pessimistas o confirmavam nas conclusões que ele tirava de uma experiência paciente e rigorosa, que tudo é vaidade ou dor, que quanto mais se sabe, mais se pena, e que ter sido rei de Jerusalém e obtido os gozos todos na vida só leva a maior amargura. Mas, por que rolar assim a tão escura desilusão, o saudável, rico, sereno e intelectual Jacinto? O velho escudeiro Grilo pretendia que Sua Excelência sofria de fartura,